Fala galera do mais vídeo do canal. Hoje eu vou jogar Roblox. Vou jogar Roblox 99 noites na floresta. Eu, Esther e o João aqui, ó. Joãozinho, já deixa o like e se inscreve no canal. Vem, vamos. A gente vai conseguir ficar 100 dias, né galera? Se não vai dar certo. Eu tenho bandeja. Gente, eu tô com 0 dias. Olha aí, ó. Começou, hein? Eu tô com 0 dias. Se falar que eu tô sofrendo, posso chegar apenas. Ó, toma. Eu vou pegar no comida. Ó, galera. Vou pegar aqui o bandeja. Ah, tá no bandeja. Tá no bandeja. Né, galerinha? Já deixa o like, se inscreve no canal. Devolve. Aí quanto mais eu te ajudo. Vamos começar na caixinha de madeira. Eu vou pegar comida pra distribuir na fogueira. Vem, pega agora mais. Isso, bom. A galerinha, já deixa o like e se inscreve no canalzinho. Entendeu? Vem com já. Eu vou pegar comida. Vamos lá. Vamos explorar. Mas primeiro vamos botar madeira pra ficar separada na fogueira, tá bom, gente? Eu vou pegar na perna. Eu tô perto. Achei. Isso aí, deixa eu arrumar aí o sofá. Achei a lanterna, eu peguei a lanterna. Lá, gente, na primeira noite, o viado não ataca o viado, mas o louco ataca. Né, galera? Ô, João, mas o... Gente, eu peguei a lanterna. Mas o animal bizarro não é viado. O nome dele é Sever. Não dele. Mas você chama de viado? Mas é nome Sever, na verdade. Na real é nome Sever. Eu tô pegando. Né, galerinha? Já deixa o like e se inscreve, cara. Tá bom? Táxica. Oi, galera. Gente. Oi, galerinha. Me ajuda. Fala, rapaziada. Gente. Oi, Naísa. Você que tá volta pra fogueira? Vamos lá, galera. Aqui ajuda onde tem baú. Eu jogar 99 noites na floresta. Uma casa. Eu sozinho. Metal. Eu quero uma. João, me ajuda. Carvão! Carvão! Eu tô em luta, João. Eu tô em luta. Corre, volta pra fogueira. Eu vou esperar lá. João, tá em luta, Pedro. Pedro, tá em luta, Pedro. Cadê ele? Eu fui seguindo reto, assim. Eu tava indo ali. Ali, ó, eles estão me seguindo ali. Aonde? Ali, ó, aqueles coisas amarelo. Ali, ó, vem cá. Aqui, ó. Aqui. Você tá batendo na minha irmã? Você tá batendo na minha irmã, é? Você tá batendo, é? Tu vai me virar peixinho de jantar. Gente, ali tem baú. Aí ali eu tenho que pegar. Matamos ele. Eu tenho lanterna, gente. Relaxa. Vou ter dentro da minha fogueira. Você já voltar? Ai, para! Para, seu lobo! Seu lobato, ai, eu tô com muita coisa de vida. Tô com um pingo de vida. Um baú! Pedro, me ajuda! Gente, eu acho uma coisa e eu acho um baú. Um saco bom! Oi? Lobo me matou. Oi? João, tô indo. Oi? Oi? A tua avó tá aí? Só os dois. A tua avó tá aí? Wanda? Oi? Tu acredita que eu fiquei aqui olhando pra eles, os três? Tu viu como o celular não chama atenção, né? Sim. Meu Deus, Parado galera. olhando, eu, Aí oi, vai tudo morrer. bem, como é que tá? Eles eram os três cabecinhas abaixo ali. E eles ali? Tu me viu chegar? Não.
Eles estão tão entendidos que eles não. Eles ficam hipnotizados. Perigoso. Essa carne tá 2 dias na geladeira, não. Olha, tá bom, Na sério. E aí, galera, só E eu já vou trazer, vamos. esqueci. E aí eu não vou jogar fora. GG. Não, Vou colocar na fogueira, ó. Né, galera? Eu não gosto. Mas eu Aí eu vou fazer sobremesa, eu não gosto, não quer? Né, galerinha do bairro e do canal. Ô, João! João, bora ficar no quarto. Por isso que não está vivendo. Né, galera? Pedro, se quer eu sair do jogo, Pedro. O João saiu do jogo, sem querer. João, o João sem querer saiu do jogo. Vamos sair. Vamos sair, Pedro. Você queria sair do jogo? Por que tu saiu? Mano, sem querer. Eu pensei no quadrado, eu apertei sem querer no quadrado. Sem querer. Vontade de sair de privado do Pedro. Entra no hot. Mas agora quem tá gravando, João? Achei pé de coelho. É só entrar pra fora dele. Né, galera? Já deixa o like, A se João me inscreve. para. Já deixa o like, se inscreve no canal, não deu certo.